Bom, eu vou trabalhar na teoria geral do MP, basicamente, alguns pontos da Lei complementar 34 de 94. Joga na tela aí para o pessoal. Está tá ruim de ler? Vou aumentar aqui para vocês. Pessoal de caso que estiver chegando aí para abrir a Lei Complementar 34 de 94 no site da Assembleia. Melhorou? Vou mais um pouco. Lei complementar 34 de 94, que é a legislação que rege o Ministério Público aqui de Minas Gerais. Tem a 8.625, que é a lei nacional. Mas eu vou trabalhar com vocês aqui a lei complementar, que tem tudo o que tem na 8.625, tudo, mais algumas especificidades. Na prova do MP, em teoria geral do MP, o que tem caído é esta lei. Eles não têm cobrado a 8.625. Na parte de teoria geral, essa lei aqui. Só que, nos últimos concursos de Ministério Público, o que, que eles têm feito? Doutrinando algumas questões. Porque, durante um tempo, se cobrou muita lei, muita lei seca. Pegava a Lei Complementar 34, falava sobre Câmara dos Procuradores, Conselho Superior do Ministério Público, PGJ, Corregedoria e pronto. E aí as pessoas estavam decorando. Chegava no dia a dia como promotor, não sabia o que, que era um TAC o que era uma audiência pública, o que, que era uma é, audiência pública, tá, quem inquérito civil, infiação civil pública, as pessoas não sabiam onde estava. Então agora eles estão doutrinando, pegando questões doutrinadas dessas leis, dessa lei principalmente da 8.625, mas no caso da nossa 34, e perguntando nomes. E o que, que eu fiz nessa aula de sábado, essa aula de sábado? Pode falar que é sábado, pô, já falou, né? Agora não tem jeito, né? Aula de sábado quem está no presencial e quem está em casa vendo aí outro dia. O que, que eu fiz? Olha lá. Eu trabalhei e coloquei aqui para vocês. Esses pontos são importantes. Ministério Público como agente de transformação social. Essa parte da doutrinária, deixa o slide pessoal de casa ver. Essa parte doutrinária é relevante porque o Ministério Público, como agente de transformação social, esse ponto que eu estou aqui centrando nesse primeiro slide tem sido cobrado muito nas questões tanto fechadas como nas abertas. Você, como promotor de justiça, como é que você vai transformar a sociedade? Como é que você vai fazer uma transformação numa comarca do interior? Você vai simplesmente ser um MP, tá lá, demandista ou o Ministério Público resolutivo? Isso é que, pelo que eu tenho visto lá nos colegas que têm participado da banca, até mesmo no CEAF, que é o Centro de Estudos e Aperfeiçoamento Funcional do Ministério Público, eles têm batido muito nisso. Então, eu quero que vocês, primeiramente, a Lei Complementar 34, eu vou mostrar para vocês os principais pontos, mas eu quero que vocês conheçam isso aqui. O que é ser o MP Resolutivo e o que é ser o MP Demandista? O MP Resolutivo, quem estiver aí anotando, turma aí de casa, o MP Resolutivo é o Ministério Público que se vale de uma atuação extrajudicial. Vamos colocar aqui no quadro então. Extrajudicial. Professor, como assim Ministério Público extrajudicial? O MP, quem trabalha no Ministério Público, ou quem já viu uma demanda extrajudicial, é um processo verde um processo verdinho, alguém já. Vocês já devem ter visto aí, quem trabalha no MP, pessoal de casa, aquele processo verdinho é o extrajudicial. Pode ser o um inquérito civil, pode ser uma notícia de fato, pode ser aqui um procedimento preparatório. São meios que eu tenho de compor uma questão de forma extrajudicial. O MP resolutivo. É o MP que resolve o problema sem acionar o judiciário. Sem acionar o judiciário. Daí, pessoal que está em casa, extrajudicial. Como é que é, professor? O MP que se vale de uma atuação extrajudicial, ou MP resolutivo, que se vale de alguns mecanismos, como aqui eu coloquei alguns, olha lá, audiência pública, TAC, recomendação, ACP não. A CP é demandista. Audiência pública. Agora, só para a gente compreender: sempre que você, pessoal que está em casa, sempre que você estiver com inquérito civil, que é extrajudicial inquérito civil é extrajudicial você pode se valer de uma audiência pública para resolver a questão. Vamos convocar a população, vamos convocar a sociedade para que ela diga. Algo aquele respeito de uma barragem que está sendo construída ou uma barragem que está parada, olha o caso aí de Brumadinho Mariano. Poderíamos fazer uma audiência pública para resolver: será que a população quer que a vale continue ali? Será que a população quer que uma mineradora qualquer continue ou implemente ali a sua obra? E a população pode dizer que não, que não quer. E o Ministério Público terá mecanismos para coibir isso. A audiência pública ele vai pegar elementos. E ele pode chegar e conversar com a Vale, conversar com uma mineradora qualquer, e falar: olha, aqui a população não quer esse tipo de empreendimento. Ah, mas a gente quer fazer de qualquer jeito. A Vale quer fazer. Aí faz uma outra audiência pública. E vamos tentar. Aí é mais o direito ambiental, vocês estão dando aula também de ambiental? questão ambiental, alguns pontos aí de medidas compensatórias, medidas compensatórias, a população fala, se construir um parque, se fizer uma reserva, se fizer alguma compensação qualquer, a população aceita. Se a Vale, por exemplo, pagar todos os tributos daquele município, se ela, enfim, fizer algum tipo de medida compensatória, a gente aceita. Para que, que eu vou judicializar isso? Esse é o MP chamado de resolutivo. Ele vai resolver o problema antes de acontecer. Ele vai resolver o problema sem judicializar. Eu vou falar daqui a pouco da Mandista, mas só para a gente já tocando nisso. Ora, se eu judicializo, acabou. Aí vai vou deixar na mão de um juiz, que pode ou não dar uma liminar qualquer. E aí ele vai continuar fazendo o que ele sempre fez, que foi destruir o ambiente. Então o que a gente prefere? Resolver de forma extrajudicial. Isso o que eu estou falando para vocês? Serão, se Deus quiser, né, futuros e futuras colegas, tanto presencial quanto do online, espero né, que vocês sejam meus colegas. Estou guardando o rosto de alguns aqui no online também. Outros foram fazer a prova do MP Goiás, não foram? Então, não estamos aqui, espero também, né? A prova é amanhã, né? MP Goiás, né? Então, espero que vocês sejam sim. Colegas lá do Ministério Público, e vocês vão ver que é muito melhor não judicializar. Porque quando você judicializa, o MP demandista, e isso inclusive está tendendo para o penal, vou falar isso aqui mais ao final. Ora, a gente pode inclusive falar de um MP hoje resolutivo na resolução 181 de 2017, que é o acordo de não persecução penal. Não sei se vocês já pararam para pensar. No campo cível, que eu estou trabalhando na aula de hoje, a minha matéria hoje é civil, mas no campo criminal eu também já tenho um viés do um MP resolutivo, num acordo de não persecução penal, que está lá no artigo 18 da lei 1, 8, do, da resolução 181 de 2017 do CNMP, o Ministério Público, quando a pena mínima não for superior a quatro anos, ele pode fazer um acordo, não processar a pessoa, que é desde que ela cumpra com alguns. Requisitos lá, pagar cesta básica, pagar com serviço à comunidade, assim vai. Então, hoje está na moda mesmo o MP Resolutivo. É muito melhor você, quando estiver na sua comarca, resolver o problema do que passar o problema para outro. Que, inclusive, você vai ter que fazer parte do problema. Que você vai ser o um legitimado ativo, vai ter que entrar com a ação, fazer audiência, não sei o quê. Aí eles aquela banca de advocacia caríssima. Os caras vêm de São Paulo para fazer. A audiência, a hiposterga, enfim. Quando você vai ver, tá já operando a mineradora lá. E você não conseguiu resolver nada, nem medida compensatória conseguiu. Então, o MP hoje tem que ser resolutivo, demandista. Outro que a gente pode aqui, eu estou só fazendo essa introdução para vocês entenderem o que é o Ministério Público Resolutivo e Demandista. TAC é outro meio, termo de ajustamento de conduta. Pessoal que está em casa, o que seria um TAC? Termo de ajustamento de conduta. E o que eu faço no TAC? Acordo. É como se fosse o plea bargain dos Estados Unidos, só que no campo civil. Temos o um acordo de não persecução penal, também é um acordo. Delação premiada, acordo. Colaboração premiada, acordo. Estão percebendo que a gente está tendenciando hoje para um modelo de reação ao crime restaurativo? Restaurativo? Na criminologia, a criminologia também cai na prova. Já, é, já gravei, não, é semana que vem. Vou, vou vir aqui para falar de criminologia semana que vem com vocês. Pois bem, a criminologia, ela sempre disse: temos que resolver o problema antes de judicializar. É o modelo de reação ao crime restaurativo sem a participação do Estado juiz. Estamos tendendo para isso. O TAC é isso. O termo de ajustamento de conduta, é isso? O acordo de não persecução penal, é isso? A delação premiada, colaboração premiada, é isso? Ou seja, eu posso empregar também no criminal, a delação premiada, a colaboração premiada, para não processá-lo, a imunidade penal. Não tem isso no artigo 4 da Lei de Delação? Tem. Nosso professor, você caminha em vários campos. Gente, a prova é isso, tá? O maior número de informações no menor espaço de tempo. Eu vou aqui passar bastante informações para vocês aqui com conteúdo interdisciplinar. Interdisciplinar. Eu vou falar de penal, processo penal, teoria geral, criminologia, civil, é, um pouco de civil aqui. Mas, enfim, na prova vai vir tudo junto. A prova oral, inclusive, é tudo junto. Então, fiquem atentos. Você tem que ter esse raciocínio horizontal. O problema é que no MP tem que ser horizontal e vertical ao mesmo tempo. né? Você tem que conhecer de tudo muito. Né? Alguns concursos você conhece de tudo e passa. É um pouquinho de civil, um pouquinho de penal, um pouquinho de processo penal, horizontal. No MP, não. É horizontal e vertical. que você tem que aprofundar. O examinador do MP é um examinador mais filosófico. Que dá uma viagem nas matérias. Então, tem que ter esse viés. Você tem que estar preparado. Não chega como se fosse fazer uma prova para magistratura, não. A magistratura de Minas é uma prova mais fechada. Questão, caso concreto, julgue. A prova do MP, não. Ele te solta um Habermas no meio lá, te mostra lá numa questão ambiental, fala de direitos e gerações. Fala assim, que isso? O cara parece que fumou um antes de fazer essa prova, né? Não é possível como é que ele sabe tanta coisa ao mesmo tempo. Então, isso aí é o MP. Então, aproveite. Tanto é que esse curso é para MP. Se você está estudando já carreira jurídica, estudando lá para magistratura, estudando para outros concursos, aqui é diferente. Aqui vocês vão ver que é um caminho em vários campos de forma verticalizada. Pois bem, vai anotando o máximo que você puder. O que for para conceituar, eu falo. Mas também vai anotando aquilo que for relevante. Olha lá. Tá aqui, então, acordo entre as partes, Ministério Público, MP, Resolutivo. Eu faço um TAC, era assim, acabou, amarrei ele. Agora eu não preciso do juiz. Se eu vou precisar do juiz, aconteceu o quê? O descumprimento do TAC. E aí tá fácil, porque aí o TAC é um título o quê? Executivo. Eu vou, executo, acabou. Então, MP resolutivo. Recomendação. Aqui, joga lá para mim. Pessoal, recomendação. Isso aqui, de fato, é muito importante vou colocar o um asterisco. Por quê? A recomendação é um instituto extrajudicial em que o membro do Ministério Público recomenda sob pena de ação civil pública. É um instituto que o um membro do Ministério Público recomenda, sob pena de ACP, Ação Civil Pública. Na recomendação, o que, que nós temos? Chega ao meu conhecimento aquilo que se chama notícia de fato. Vamos lá: notícia. De fato. Aí chega o seu conhecimento uma notícia de fato falando que tá tendo uma corrupção, uma improbidade, um dano ao meio ambiente, qualquer coisa nesse sentido. Aí o que você tem que fazer? Você tem que instaurar isso aqui, ó, notícia de fato. Só que em determinados problemas que a gente tem, notícia de fato, o dano em si, o ilícito em si, ele pode ser corrigido. Ele pode ser corrigido facilmente. Como, por exemplo, chega lá para vocês que a prefeitura está com o um site, portal da transparência, o site dela, faltando um campo. Faltando, por exemplo, discriminar quais foram as licitações já realizadas. Ou por realizar. Tem que ter isso. No portal da prefeitura tem que ter. Qual é a licitação que tem andamento, qual que já foi feito, futuras. E não tem isso. O cidadão comum quer saber o que está licitando aqui, qual que é o valor? O que está acontecendo? E aí não tem isso. Chega para você. Você vai agendar com uma CP lá, com, quanto prefeito? Porque, olha só, você entra com uma CP, tudo bem. O juiz vai determinar, vai fazer, com o que ele faça, coloque. Mas pessoal, pensem, fazer uma CP por uma coisa dessa, você vai criar, inclusive, uma inimizade com o prefeito. E no interior, a gente precisa muito do apoio. O promotor vai precisar do prefeito por causa de assistente social, vai precisar da prefeitura por causa de conselho tutelar. Tivemos a eleição agora de conselho tutelar, domingo. Domingo retrasado, né? Se não me engano, passado, né? Foi nesse? Não. É, passado. Enfim, a gente precisa, que o conselho tutelar vai lá, vai pegar a menor em situação de risco, vai te. Fala, olha, está tendo esse problema na escola. As escolas são municipais, estaduais, enfim, é do Estado. Então, você tem que ter um bom relacionamento. Você não pode chegar já acionando. Isso aqui é uma forma de você ter um bom relacionamento com o poder e ter uma reciprocidade. Agora, quando você entra com uma CP dessa, o que vai acontecer? O prefeito vai chegar e falar assim: bom, eu não quero conversa com os cara, não, porque uma das consequências da CP é ineligibilidade, aquela coisa toda. E uma CP dessa vai gerar para ele um desgaste político. E ele dificilmente vai conseguir ser eleito. Porque o Ministério Público vai para mídia, fala, o carro do MP vai lá intimar o cara, aquelas coisas. Isso aí é bobagem hoje. Claro, se o negócio for grave, não tem jeito. Mas se não for, para que isso? Para que tanto holofote? Para que chamar tanta atenção para uma coisa dessa? O melhor mecanismo se chama recomendação. Por quê? pessoal que está em casa a recomendação esse instituto que se vocês já chegaram a ver alguma na prova aberta do MP já caiu uma que você tinha que fazer uma recomendação eu acho que há dois ou três concursos para trás e todo mundo esperando fazer uma CP todo mundo esperando questão dissertativa pesada caiu recomendação é aquela que começa no meu caso não vou dar aula para vocês disso aqui só na prova aberta Considerando, considerando lesão ao meio ambiente, considerando que o prefeito não está cumprindo com a publicidade, considerando que ele não está cumprindo com o princípio da economicidade, e assim vai, recomenda-se que, recomenda-se que ele faça lá no campo licitação, a inserção das licitações já passadas, presentes, futuras, enfim, sob pena de entrar com uma ação civil pública. Isso é recomendação. Eu sempre fiz recomendação que deu certo. Aí eu vou lá, o prefeito lê, ele dá o ciente dele, aí ele fala assim: bom, tudo bem. Em 15 dias eu resolvo esse problema. 15 dias ele resolve o site da prefeitura. 15 dias ele resolve o problema, não precisa de ACP. 15 dias resolvemos, acabou. Essa notícia, de fato, inclusive, joga ela para mim, Vai é está arquivado em vez de virar uma ação civil pública. Arquiva-se a notícia de fato. E o mais interessante, a notícia de fato você arquiva sem precisar de mandar para qual órgão. Para qual órgão? Não sei, professor. Eu, eu tenho que aqui para aprender, né? Pro Conselho Superior o Conselho Superior, atenção nisso, o Conselho Superior do Ministério Público é o órgão responsável competente por arquivar inquérito civil. O Conselho Superior do MP é o órgão responsável por arquivar o quê? Inquérito civil, pessoal que está em casa. Eu estou dando muita informação aqui, tá gente? Não dá para ficar todo, eu vou ficar lendo a lei toda do conselho aqui não, porque senão ela fica monótona. Se eu for ler a lei toda, vou falar assim, gente, leia em casa, né? Então o conselho superou arquiva inquérito civil, mas o conselho superou não precisa arquivar notícia de fato. Então olha que economia processual, ou melhor dizendo, economia procedimental, porque não é processo, né? Economia procedimental. Eu estou arquivando uma notícia de fato com a simples recomendação, mandando o prefeito simplesmente cumprir no prazo de 15 dias ou 30 dias a regulamentação do seu site da prefeitura. Cumprido isso, arquivei acabou na minha promotoria de justiça o problema da notícia de fato. Bom, não dando certo isso, aí você tem audiência pública, TAC, recomendação Inquérito civil, que é para você fazer investigação, procedimento preparatório. Você tem aqui a própria notícia de fato. Nada disso resolveu judicialmente Não resolveu. Aí, não tem jeito. Joga lá para mim. Ação civil pública. Ação civil pública seria. Aquilo que vocês estão acostumados a ver no. Âmbito civil, só que proposta pelo Ministério Público. A ACP. Ação Civil Pública. A Ação Civil Pública, você judicializa a demanda. Você judicializa a questão. E aí a gente entra no MP, então, demandista. Que seria o MP com atuação judicial. MP com atuação o que professor mp com atuação judicial o mp demandista é o mp que judicializa a questão a demanda judicializa a questão judicializa a demanda é o mp que basta aqui uma cp para que o juiz tenha que analisar mas aqui eu basicamente não recomendo eu acho que o é melhor a gente tentar resolver isso antes Daí, esse primeiro slide, o que seria então MP como agente de transformação social, Ministério Público que vai resolver de forma resolutiva a questão ou de forma demandista? Nos dois casos, ele é um agente de transformação social. Nos dois casos, ele vem para resolver os problemas sociais. A ACP também resolve. Eu tenho que, às vezes, judicializar para resolver uma questão de saúde. Aproveitando, eu não posso judicializar uma questão de medicamentos? Posso. Interesse individual, individual, indisponível. Posso. Nesse caso, não tem como eu tentar resolver. Eu vou ter que demandar pedindo medicamento. Eu estou transformando a sociedade. Eu estou impedindo que alguém venha a falecer. MP como agente de transformação social, resolutivo e demandista. Só para a gente ver, pessoal, alguns pontos que eu acho que são relevantes também. Na lei de improbidade, agora tem uma novidade. Só para falar isso, outra inserção. É possível fazer tac hoje em improbidade? O acordo pode ser feito? Mas pode fazer ou não pode? Pode fazer. Ou seja, hoje, você pode fazer TAC em improbidade administrativa. Não podia um tempo atrás. Mas aí o CNMP, ele vem autorizando fazer TAC em improbidade. Isso é uma novidade. Para você ver o tanto que nós estamos querendo o EBP re -re resolutivo. Resolutivo. Para resolver o problema. Tá lá. Uma ação de improbidade em andamento, judicializada, eu vou, faço um TAC e resolvo o problema da improbidade, sem que o juiz tenha que sentenciar, sem que às vezes tenha uma instrução. Então, até nisso a gente está pendendo. Ou seja, em outras palavras, vocês estão percebendo que o futuro, em alguma questão, pode cair na sua prova nesse sentido, o futuro é o MP resolutivo. Seja no campo civil, com esses exemplos que eu dei, de TAC, recomendação, Audiência pública, inquérito civil, notícia de fato que vai resolver aqui ainda dentro, seja no campo criminal, que é no caso, delação premiada, colaboração premiada, acordo de não persecução penal. Isso aí tudo é um MP resolutivo. Pois bem, vamos agora passar, agora para mim, para os princípios constitucionais. Muito bem. Princípios constitucionais do Ministério Público. E aí, institucionais, perdão, princípios institucionais, autonomia institucional. A autonomia do Ministério Público ela é vista sob três prismas. Sob três prismas: o funcional, o administrativo e o financeiro. E esses três aqui são bem relevantes, porque enquanto instituição, princípios institucionais, o Ministério Público rege por meio de regras próprias. O Ministério Público, ele se rege por meio de regras próprias. E aí, pessoal que está em casa, eu vou falar um pouquinho desses três princípios institucionais, falar um pouquinho da autonomia, que se divide em três. O Ministério Público, por que vocês querem ser promotores de justiça? Você vai parar para pensar nisso? Quer ser promotor por quê? Para fazer justiça? É, né? Não? Para ganhar dinheiro? Ganhar esse salário aí? Para quê? Muitos, porque tem a independência a autonomia. O promotor de justiça ele não está subordinado a ninguém. É para pensar nisso, gente. Vocês vão para o interior. Vocês podem simplesmente não atender ninguém. Está ah, fazendo pedido, não sei o quê, não vou atender. O delegado quer fazer pedido, o juiz quer fazer pedido, o PGJ quer fazer pedido, o desembargador quer fazer pedido, o ministro quer fazer pedido. você não aceita nada, claro que pode ter algumas consequências, né? Um pouco obscuras, né? Mas pode. Mas ninguém te tira dali, porque você tem autonomia para atuar. Então, o Ministério Público, e o Poder Judiciário, são um poder e a outra instituição são desejados demais, porque não é igual a polícia. Infelizmente eu falo isso, que a polícia deveria ter essa autonomia que a gente tem. A polícia, o chefe de polícia tira o cara na caneta. De um dia para o outro ele tira o cara de uma comarca para outra. Acabou. Tem que seguir ordens, tem que cumprir missão, tem que cumprir as coisas. MP não. O MP tem que cumprir o trabalho dele. Ele tem que resolver o problema social. Então, por isso que é uma instituição que muitos querem, porque tem independência, tem autonomia. E claro, tem um salário, subsídio, né? Na verdade, alto. Vocês já chegaram a ver, né? O subsídio, apesar de alguns falarem que está ruim e então, tal. É, ainda está bom. Eu acho assim, está bom, pode melhorar. Mas, né, está um, um bom subsídio. Enfim, então você vai ter essa autonomia. E aqui, gente, é importante falar essa, essa questão, porque eu acho que é, é o professor de teoria geral do MP que fala, o Bruno até pediu para eu falar, eu como coordenador, a professora Reivani, nós dois somos do Ministério Público de Minas, eu e a professora Reivani, falar um pouquinho sobre a instituição e falar um pouquinho sobre essa, que, essa questão financeira está aqui dentro da autonomia. E isso é para a gente compreender isso melhor. Vocês, quando passarem para o é, cargo de promotor, promotora de justiça no interior, o seu subsídio está mais ou menos em 30 mil, não é isso? 30 mil. Aí você desconta os benefícios, não sei o quê, tá, o, os impostos, os encargos, não sei o quê, a associação, vai dar mais ou menos 24. Que é o que ficou famoso aí, né? Os 24 mil. Só que esses 24 mil livres, líquidos, você que está em primeira instância, primeira entrância, você ainda tem em cima de 24 mais 4,700 líquidos. Que é o eleitoral, que dá R$ 28.700. Em cima desses 28,700, você ainda tem um plano de saúde, que você paga, mas te reembolsa, que é mais 2 mil. Então, 30. E você, por estar no interior, você vai ver que na sua comarca, próxima dela, sempre tem uma que não tem promotor. Comarca bem pequena mesmo, que não tem. Tem muita comarca desprovida. Ainda com esse concurso, você não vai conseguir aqui prover todas. Vai sobrar muita coisa. Muita gente aposentando por causa da reforma de previdência. Aí você coopera, coopera na comarca vizinha. Estamos em 30 mil, né? Quanto que é a cooperação? Líquido, 4.200. Ou seja, seu salário final está em 34.200. Isso na primeira entrança. Então 34.200 é muito, né? Dá para fazer muita coisa, não dá? Dá para viajar, dá para fazer planos. O bom é que você recebe isso todo mês, você começa a parcelar. O problema é que tem gente que, ó, falar sério, hein? Eu sou um cara que faço muito investimento, eu mexo com bolsa de valores, investimento, desde sempre. Mexi há 20 anos atrás e continuo mexendo. Eu, o Bruno, já mexi há muitos anos. Mas tem colégio MP que gasta o salário desse mês e do outro. E vem negativo. Porque o cara compra carro, aí compra carro para a esposa, aí compra bolsa para a esposa, né? aí compra não sei o que para os filhos, aí viaja, aí não sei o que, ele fica vendo, tudo é parcelado. O problema do parcelamento é esse. Você começa a parcelar tudo, aí você fala assim, não, mas que vende mais? Aí você vai ver, você parcelou já 30 mil. o que é isso? Meu cartão de crédito está vindo 20 mil reais. 25 mil, não. Estou dando aqui aula de educação financeira para vocês, né? Porque às vezes é muito um dinheiro que você vai ganhar e aí você perde. Então, não, vamos guardar, ajudar o pai, ajudar a mãe, né, quem ajuda aí, a mulher, o filho e tal, porque o dia acaba também. Então esse é o grande problema. Mas então está mais ou menos nisso daí. Mas por que está que nesse valor? Por que, que a gente tem diárias? Por que, que a gente tem eleitoral? Por que, que a gente tem esse subsídio com vários acréscimos? Auxílio moradia não tem, não. Acabou, porque senão era mais, né? Mais cinco. Nesse caso, porque nós temos essas três autonomias. Ninguém dá pitáculo no nosso salário, não é coisa boa. A Polícia Civil aí tá recebendo de três vezes. De três vezes. Olha que coisa. Professor, não sei quem. E aí, quando algum político, algum colega, vem falar comigo, colega que eu falo que não é do MP: Ah, vocês estão ganhando aí 30 e tantos mil, enquanto a Polícia tá aí três vezes, você não tem vergonha, não? Aí eu falei: não, a gente tem autonomia, eles não têm? Ah, mas por quê? Eu falei: tem que mudar a Constituição. Estadual, federal, lei orgânica. Aí eles falei: só tá na lei isso, tá, ué. Por isso que MP Judiciário nunca vamos ficar sem dinheiro. Só se o Estado me arrecadar. Porque a gente tem uma financeira. A gente tem um percentual que tem que ser repassado. E esse percentual repassado é de acordo com a arrecadação. Se o Estado me arrecadar, não, tudo bem. Mas se ele arrecadar um real, a gente tem o um percentual de um real. Então, esse é o grande trunfo da instituição. Vamos lá, então, joga de novo. Funcional, sem vinculação a qualquer poder. O Ministério Público não se submete a nenhum poder. Administrativa, autogestão. A gente não depende da Assembleia, a gente não depende do governo para falar onde vai colocar promotor de justiça. É autogestão. O PGJ vai prover a comarca com este concurso seu mais ou menos julho do ano que vem é a prova oral, não é isso? É junho ou julho. Mais ou menos, não é Júlio? A prova oral. Se eu não me engano, vocês vão tomar posse julho e tem um curso de formação no outro ano. 2021. Não é basicamente isso? 2021. Se Deus quiser, né? 2021, vocês vão estar lá com promotores. O PGJ vai falar: são as comarcas que tem são essas aqui. Então é uma autogestão. Não tem esse negócio de deputado ligar e pedir. Apesar de ter, né? Pede. Mas o pjj não é obrigado a seguir isso. Então, a autogestão é a gestão administrativa. Ele vai prover, por exemplo, Belo Horizonte e não prover interior. Ou ele pode prover o interior e não prover BH. Ele que vai decidir isso. Onde vai colocar a pessoa. Isso, no caso, promotor, substituto. E depois que titulariza, ele escolhe onde ele vai abrir. Você está doido para ir para Nova Lima. E eu, por exemplo, estou. Né? Eu moro lá. Então, eu estou doido para ir para Nova Lima. E aí, ele parece, não vou abrir por causa do Cristiano, porque eu sou mais velho para ir, inclusive eu sou mais antigo. Para isso se você abrir, sou eu. Estou de olho, né? Abre tudo em volta, né? Lá não. Aí eu falei, quando abrir, vai ser eu. Mas claro, ele, claro que ele não está fazendo isso por isso, é porque as pessoas que estão lá, até que são novas também. Então elas têm que sair também de alguma forma, ou morrendo, né? Ou promovendo, né? De alguma forma elas têm que sair de lá, né? Enfim, então se não morrer, não promover, eu não vou para lá de jeito nenhum. Bom, então, isso daí que é a autogestão. Ele que abre a vaga. Você, como titular, só vai para onde tem vaga. Então, não é ninguém que vai pedir de fora. É o próprio membro, o PGJ, com o membro que vão aqui fazer isso aí. E a financeira? Olha lá. Proposta orçamentária e alocação de recursos. O Ministério Público ele pode entender, dentro da proposta orçamentária, qual vai ser o investimento em sedes. Em carros, computador ou salário. O bom é que no MP de Minas, sempre eles têm beneficiado o salário, subsídio, em geral. Eles não têm beneficiado muito a estrutura. Porque a estrutura não dá das melhores, mas é uma boa estrutura. Quem já foi aí no MP sabe. Então dá para trabalhar nos lugares onde a gente está. Só que. O salário, eles têm pagado aqui, por exemplo, verba indenizatória, atrasos, enfim, aqueles que já estão há mais tempo. Isso é a proposta orçamentária dele, com base na autonomia financeira. E a gente tem que receber o valor mínimo que está na lei complementar, que é 2%. Não é isso? 2%? A magistratura esquece, é 6, né? É 6 ou 8? 6, né? Vocês não estudaram isso, não? Eu também não. É, porque é né? Mas, enfim, então, esse mínimo existe. Esse mínimo tem que ser repassado. O judiciário é mais, né, mais pujante. Então, esse mínimo tem que vir. E aí, o que, que a gente tem? Porque pode que é na sua prova. Teve uma questão aí que eu coloquei no simulado para vocês, se vocês já chegaram a ver, que falava do controle externo do MP. O MP ele não sofre aquele controle de gestão. Eles ele sofrem um controle externo que é feito de que forma? Joga lá para mim. Eles sofre um controle externo do TCE e do Poder Judiciário. Os dois únicos controles que a gente que a gente sofre são esses aí. Controle externo do TCE, professor. Ora, a gente tem autonomia orçamentária, financeira. Alguém tem que controlar os nossos gastos. Eu tenho que gastar no limite prudencial. E quem que faz esse controle? TCE. É. Isso existe sim, esse controle é feito. Fiscalização contábil, financeira, orçamentária e patrimonial. Nós temos essa fiscalização externa. Existe. E o controle feito pelo Poder Judiciário? Só que o controle feito pelo poder judiciário, pessoal, é um controle por meio de decisões. O controle que o judiciário faz no MP é o controle de uma ação civil pública, de uma ação penal. O controle externo aqui não é um controle externo da sua atividade enquanto promotor, mas do objeto. É um controle. Ele pode concordar ou não. Então, o judiciário faz um controle externo? Faz. Controle externo por meio das decisões. Quais são os dois controles que eu sofro, professor? Um, o externo do TCE. Dois, o externo do Poder Judiciário. E o CNMP? Não. Cuidado, que muita gente fala que o CNMP faz controle externo. Não. O CNMP, ele faz um controle. Olha lá, joga para mim. O tempo. Olha ali para mim, intra-institucional. O que é controle intra-institucional? O Ministério Público, ele sofre esse controle do CNMP enquanto instituição. É, olha aí, enquanto instituição. Mas estava parado já. Tinha... É, tem que ver quanto tempo que tem aí. Então, controle intra... Institucional, o CNMP ele controla a instituição. Ele controla na questão também é, igual a corredoria, só que externa, correcional, funcional, ele faz esse tipo de controle, que é um controle enquanto instituição. Então, o controle intrainstitucional, quem faz é o próprio CNMP. Então, pessoal, são três controles que a gente tem. Um. Externo TCE, dois, externo Poder Judiciário, três, controle intrainstitucional. Intra porque é dentro da instituição que é feito esse controle. Tanto é, não sei quem trabalhou, trabalho no MP, o Conselhão, o Conselho Nacional do MP, ele teve aqui no passado. Ele foi dentro do Ministério Público. Ele controlou lá a corregedoria controlou o PGJ, controlou os membros. Ele fez esse controle intrainstitucional para ver se estava cumprindo. Os regulamentos do CNMP, assim vai. Então é um controle intra-institucional. Não é externo, porque ele é feito dentro da instituição. Daí, intra-institucional. Bom, autonomia, então, institucional, funcional, administrativa e financeira. Demais princípios institucionais: olha lá. Unidade, indivisibilidade, independência funcional. Pois bem, vamos lá. Unidade, primeiramente. Pessoal, só para a gente compreender isso aqui, unidade, indivisibilidade, independência funcional, tanto está na Constituição Federal, quanto na Lei Orgânica, quanto na Lei Nacional. Nas três leis, na Lei Magna e nas duas leis. E os três têm a mesma definição nos três diplomas também. O que é unidade? Coloquei lá. Órgão único integrado por promotores de justiça. E sob a direção de um único chefe. Plano Geral de Atuação prepondera quanto a independência funcional. Vamos entender isso aqui. Órgão único integrado por promotores e sob a direção de um único chefe. O Ministério Público, quando você olha para ele e vê promotor, promotora, os procuradores de justiça que estão em segundo grau, a instituição é una. Quando você se relaciona com um promotor, você está relacionando com o MP. É o Ministério Público. Tanto é que quando o Ministério Público ele entra com uma ação penal uma ação civil, ele representa o órgão ou ele apresenta. Já virá que ele apresenta. Ele é o próprio órgão. Ele apresenta o órgão. Ele não representa. Quem representa é o advogado com o cliente. Ele apresenta. Então ele é um órgão único, o chefe é um só. Só que esse chefe, o que, que ele faz? Ele dá ordem? Não. O que que esse chefe faz é, tá ali no quadro, PGA, Plano Geral de Atuação. E aqui é importante. Por quê? Olha só, o Plano Geral de Atuação e a gente tem visto bastante isso no MP, uma discussão que está cada vez mais polêmica e incisiva. O que, que prepondera? O plano geral de atuação é feito pelo PGJ. O PGJ, cada ano, ele fala: olha, o meu PJ neste ano vai ser combater a corrupção, ou você cometer, vai ser combater crimes violentos. Esse é o plano geral. Ele vai, então, manda para os membros, para os promotores, para que cumpra esse PGA. Nisso aí, ele tem que cumprir. Ele não pode falar assim, eu não vou combater a corrupção, vou deixar de lado isso aqui e só vou combater crimes violentos. Não. A independência funcional dele, pessoal que tem em casa, não prepondera sobre a unidade. Não prepondera. Porque todo mundo fala, todo mundo fala a independência funcional é irrelevante demais, a independência funcional. A independência funcional existe sim, é um dos princípios. Só que ela não prepondera sobre o plano geral de atuação. Porque senão, pessoal, você tem um Ministério Público totalmente desgovernado. Cada um atuando de um jeito. Então o Ministério Público tem que ter uma atuação precisa. Não pode ser essa atuação sem uma pessoa coordenando. Claro claro que eu não tenho que seguir a cabeça dele tipo você vai atacar só o aspas PT PSDB PMDB não isso é independência funcional, eu vou atacar a corrupção em todas as frentes não tem esse negócio de ordenar mas eu tenho que seguir o plano geral de atuação que sempre é feito com o viés educação está na área civil, nossa saúde ambiente assim vai então, o PGA. Bom, depois vem a indivisibilidade. Olha lá. Seus membros podem ser substituídos uns pelos outros sem prejuízo. Indivisibilidade. Como assim, indivisível? Se eu tiro férias, alguém fica no meu lugar. E esse alguém vai lá e assina as peças. Faz júri, faz audiência. Eu faço muito júri aqui na capital por já ter, já ter trabalhado aqui muitos anos no júri, fiquei muitos anos trabalhando aqui no júri da capital e nesses anos aí, enfim, eu trabalhei no primeiro, no segundo tribunal do júri, fiz amizades com os promotores que estão lá, a gente trabalhou sempre de forma bem precisa. Eles pedem para que eu substitua quando está de férias, quando não pode fazer. Essa semana mesmo, por acaso, eu fiz um júri na quarta-feira e até até no quarto tribunal do júri vocês estão sabendo tinha um e dois agora está no quarto já, né? Né, já está no, no, no quarto tribunal, que é um mutirão, o mutirão, doutor Alexandre Bandeira, né, que está lá, um excelente juiz, muito bom juiz mesmo, bem firme, mas muito justo, isso que é importante. E aí eu vou lá e faço. Qualquer um pode fazer. Indivisível. Ah, estou lembrando aqui de um detalhe, olha só que pode cair na sua prova. Porque cuidado, gente. O, o Ministério Público, de modo geral, eles têm retirado muitas questões do dia a dia. Muitas questões, principalmente da Lava Jato. Eu tenho visto muitas questões. Amanhã, por exemplo, no MP de Goiás deve ter no MP de Minas questões que aconteceram na Lava Jato e que estão equivocadas. Não sei se vocês viram qual. Está fácil responder, né? Qual o princípio que viola quando um juiz vira para um membro do MPF e fala assim, Fulano, aquela procuradora é muito ruim de audiência? Tem que mandar outra no lugar lá. Essa aí não dá conta, não. Ainda mais que vai erguir o Lula. Vocês viram isso? Teve um vazamento de conversa que foi nesse sentido. Da Vaza Jato. Olha, tá violando de visibilidade, velho. Esse negócio. Ela ou qualquer um não tem esse negócio. Ela é membro. Então ela tem que ir. Inclusive as questões da, do MP de Minas, estão, do MP de modo geral, estão batendo muito. Porque a Lava Jato não tá tão aceita assim não está no campo do Ministério Público e não do Poder Judiciário. Depois que a gente viu esses vazamentos, viola muita coisa isso. Se aquelas conversas são verdadeiras, viola muita coisa. Viola imparcialidade, viola a paridade de armas, viola o sistema acusatório. Enfim, viola várias ideias aí que a gente tem. Que são sensíveis. Mas enfim, a indivisibilidade, férias, compensações e licenças, eu posso substituir um ao outro sem nenhum prejuízo. Não posso falar, tem que ser fulano, não. Eu sou promotor numa comarca, eu estou fazendo júri aqui, ué. não é nada disso. Ou quando eu sair de férias, o outro colega vai entrar lá e vai fazer, e assim vai. E por fim, jogar para mim, independência funcional. Inexiste hierarquia funcional, obediência ao direito e à consciência. Olha que maravilha. Você não tem que obedecer ninguém. Já parou para pensar nisso? Não vai ter chefe? O chefe é uma figura simbólica, o PGJ. Ele é chefe enquanto coordenador do PGA, do Plano Geral de Atuação. Mas ele não é seu o chefe que manda, não. Tanto é que, às vezes, pode passar uma carreira inteira sem nunca ter falado com o PGJ. Então, ele não é o chefe. Aqui você tem independência funcional. A independência funcional. É obedecer o direito e a sua consciência. Só isso. Lembrando que a independência funcional, ela não está acima da unidade. Porque senão vira um órgão totalmente desgovernado. Logo, independência funcional, um dos princípios mais caros que a gente tem. Para ninguém palpitar no seu dia a dia, para ninguém falar como que você vai ter que atuar. Enfim, a independência funcional é isso daí. Que infelizmente não tem em muitas instituições. Por isso que tanto MP quanto Poder Judiciário dão certo e deram certo por causa desses três. Logo, pessoal, olha os princípios institucionais. A autonomia institucional, que tem a funcional administrativa financeira, unidade, indivisibilidade e independência funcional. Pois bem, antes de passar para o próximo. Olha lá onde está isso. Eu vou fazer a parte doutrinária legal, mas enfim, na lei fica muito monótono e a lei é bem extensa. Não sei se vocês já chegaram a ver isso aí. O que tem caído na lei é o que eu coloquei nos slides, tá? Claro que é importante vocês lerem a lei toda. Sim, é importante vocês darem uma lida nessa lei em casa, sozinho, lá, enfim. Mas o que é relevante eu estou falando. O Ministério Público é uma instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado. Incumbindo-lhe a defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais e individuais indisponíveis, são princípios institucionais do Ministério Público: a unidade, a indivisibilidade e a independência. Sabe o que eles têm colocado na prova? E às vezes a pessoa erra. Não dá para você errar em questão dessa. Eles têm colocado assim: são princípios institucionais do MP: a unidade, a divisibilidade. E a dependência funcional. A pessoa que faz leitura dinâmica da lei, né, lê a lei rápida, fala se assim, é isso mesmo, é alguma coisa nesse sentido. Não, então lê com atenção, porque às vezes cai uma questão dada, como essa. Errar a questão dada é triste. Então, unidade, independência e indivisibilidade. Olha como é que se vê a autonomia. Eu expliquei tudo isso. Ao Ministério Público é assegurada a autonomia funcional, administrativa e financeira. São as três que eu falei. Cabendo-lhe, especialmente, praticar atos próprios de gestão, praticar atos e decidir sobre a situação funcional e administrativa do pessoal, ativo e inativo, da carreira dos serviços auxiliares, organizados em quadros próprios, elaborar suas folhas de pagamento e expedir demonstrativos Correspondentes, adquirir bens e contratar serviços, efetuando a respectiva contabilização, propor ao Poder Legislativo a criação e extinção de seus cargos e serviços auxiliares e fixação dos vencimentos de seus membros e servidores. Aí. Aqui. Então. Aqui, quando ele propõe um valor, subsídio de 30 mil, subsídio de 35 mil, que não ultrapassa o teto do Supremo, ele pode fazer isso. O Poder Legislativo basicamente homologa. Porque o Poder Legislativo ele vai olhar só o seguinte. O TCE aprovou? O TCE aqui aprovou os valores? Teve algum problema? Ultrapassou o teto? Não. Então, por que ele vai aprovar? Porque quem faz o próprio subsídio, aqui colocou vencimento, que a lei não foi alterada ainda, que é o subsídio na Constituição. Então, vencimento, subsídio, é o próprio MP. Prover os cargos iniciais de, de carreira, que vocês estão fazendo aí em breve, e os demais cargos nos casos de promoção, remoção, permuta e outras formas de provimento derivado. A professora Flávia, que trabalha essas questões: promoção vertical, remoção horizontal e outras formas, permuta. Aí depende, e outras formas de provimento derivado. Prover os cargos iniciais de serviços auxiliares, editar atos que importem movimentação, progressão e demais formas de provimento derivado. Editar atos de aposentadoria, exoneração e outros que importem vacância de cargos da carreira, bem como a disponibilidade de seus membros. Editar atos de aposentadoria, exoneração, mesma coisa, repetindo aqui, editar atos de concessão, alteração, e cassação de pensão por morte e outros benefícios previstos em lei. Organizar sua secretaria, serviços auxiliares e gestão, mesmo. Compor seus órgãos de administração, regimentos internos e exercer outras competências dela decorrentes. Então, vejam, falei isso aqui também. As decisões do Ministério Público, fundadas em sua autonomia funcional administrativa ou financeira, obedecendo às formalidades legais, têm eficácia plena e executoriedade imediata, ressalvada a competência constitucional dos poderes judiciário e Legislativo, da questão do controle também. Enfim, os órgãos do MP têm a assegurar instalações privativas nos edifícios onde exerce suas funções, especialmente nos tribunais e nos fóruns, cabendo-lhe a respectiva administração. Bom, calma, questão 10 do MP, aqui de Minas, inclusive, que o juiz do foro de contagem, diretor do foro de contagem, ele mandou tirar o Ministério Público do prédio. Uma briga lá que teve, mandou, isso aqui é questão de prova. Mandou tirar as instalações, os membros que estavam ali, e colocar a defensoria pública. Uma briga, né? Colocar a defensoria e tirar o MP. Se isso estaria legítimo, não. Quer ter defensoria? Arruma outro lugar também. Num prédio, talvez também tem. Só que tirar o MP, não. Então, está na nossa lei que a gente tem que ter um lugar no fórum. Claro que hoje a gente tem as sedes próprias. Mas, enfim, onde não tem interior dentro do fórum que vai ser feita aqui a sua instalação a proposta orçamentária, falei também que está aí no, enfim, na própria Constituição Estadual, nele lei complementar 101 também tem, enfim fiscalização contábil, financeira aí, isso aqui está basicamente na Constituição feita pelo Poder Legislativo pelo TCE, olha aí o Tribunal de Contas está vendo, No slide, gente, eu estou meio que resumindo o que está na lei você não tem que ficar lendo a lei toda mas por esse primeiro título aqui, tudo isso aqui que eu falei, eu expliquei para vocês naqueles slides, só para vocês saberem. Depois, se quiser dar uma olhada, é basicamente repetir. Os slides vocês têm acesso, está disponível para vocês. Então, com os slides você vai poder falar assim, opa, deixa eu fazer um resumo aqui antes da prova, deixa eu fazer uma revisão. Então, tem a disponibilidade. Garantias institucionais. Muito bem. Quais são as nossas três caras garantias? Inamovibilidade, vitaliciedade e irredutibilidade de subsídio. Tem que cair em prova isso. Teoria em geral do MP, gente, não cai muita questão não, isso que é bom. Aqui dá para a gente falar muita coisa, e às vezes é cai uma ou duas, enfim. Às vezes vai passar rasteiro numa questão, então o bom é isso. Ou às vezes o minador desce a mão nisso aqui. Mas o mais comum é que não caia tanta questão assim. E quando cai, por ser importante saber os princípios, as garantias, eles têm que trabalhar doutrinariamente nisso. Pessoal de casa, garantias, dá uma olhada inamovibilidade, joga lá para mim o conceito não ser removido ou promovido contra a sua vontade. Muito bem. Então, o um membro do Ministério Público, ele não pode ser retirado do local. Ele não pode ser nem removido nem promovido. Não sei se vocês viram. Eles estão querendo não conseguiram até hoje tirar o Deltan lá da operação Lava Jato. Eles estão arrumando para uma promoção agora, não sei se vocês viram. Para ver se ele negar também, ok, ele vai ficar lá. Mas a promoção, nem a promoção ele é obrigado a aceitar. Ele se inscreve se quiser ou não. Então, para tirar um membro do lugar, não é fácil. Se ele quiser, ele se inscreve para ser promovido. E se ele quiser, ele se inscreve para ser removido. Remoção horizontal. Promovido vertical. Mas só vai se ele quiser. Por quê? Porque ele é inamovível. Isso é muito importante, porque os delegados de polícia não têm isso. Os delegados de polícia hoje eles sofrem muito na mão da chefia, porque não tem inamovibilidade. O delegado está investigando alguma pessoa corrupta, algum bandido. Chega lá o chefe de polícia, que é ligado ao político, tira ele do local. Eu já tive uma vez que entrar com um mandado de segurança para impedir a retirada de um policial, de um delegado de polícia. O cara conseguiu desmantelar uma organização criminosa, envolvendo políticos, envolvendo, enfim, servidores. E aí no dia que ele passou para meu inquérito, eu pedi a prisão de todo mundo. Fiz a ação penal, o juiz recebeu, prendeu. Ele foi retirado do local. Porque mexeu com muita gente grande. Eu fiquei no lugar, o juiz também. Olha que coisa. Aí A gente entrou com o mandato de segurança para manter ele lá. Entrei onde? No próprio lugar onde eu, sou, onde eu sou promotor, né? E o juiz do lugar que eu sou promotor também deu. Só que aí que acontece? Ele virou para mim e falou, doutor, não dá. Infelizmente, eu fiquei muito feliz, mas já recebi outras ligações aqui, a minha carreira vai acabar se eu é, aceitar isso. Por quê? Ele é inamovível. Ele não é inamovível. E aí, isso daí, gente, é muito ruim. Porque a polícia, podendo ser retirada de qualquer jeito, o cara ele é lançado lá para a manga. Vocês vão pra manga, né? Ou vocês não, um daqui vai, né? Que bom, né, pessoal? Eu vou, quem quer ir pra manga aí? Quem vai, né? Qualquer um vai pra manga. Montalvânia, né? Qualquer um vai pra qualquer lugar, né? Quem quer ir para manga? Quem não levantou a mão ficou assim, Não, eu vou, eu vou, eu vou deixa que eu vou, né? Vocês vão pra manga. Tal. Tem eleitoral lá. Vai cooperar em Montalvânia. Montalvânia é um pouquinho mais longe de manga. Você tem que pegar uma balsa. Né? Você pega a balsa, você vai, então assim, vai. Agora, o delegado ele é mandado para lá de forma que involuntária. Bom, tem uma exceção aqui. Pessoal, a exceção está nessa lei complementar 34, 94, artigo 214, que pode cair na sua prova. Porque eles podem falar assim, doutrinariamente, que tem caído é isso. A inamovibilidade é uma garantia. Ela tem exceções? Ela tem uma exceção. tá aqui, ó artigo 214. Quando que o um membro do Ministério Público ele pode ser retirado do seu local, da sua comarca. No caso de remoção compulsória, a remoção compulsória de membro do Ministério Público, fundamentada em motivo de interesse público, será determinada pelo Conselho Superior do MP, pelo voto de dois terços de seus integrantes. Em sessão secreta. Então vejam, o membro do Ministério Público, ele pode ser removido, ele pode ser retirado da comarca onde ele está, contra a sua vontade? Sim. Mas aí, olha lá, fundamentada em motivo de interesse público. Que a gente vai ver o que é isso. E por dois terços, cuidado com esses... É, números fracionários, dois terços, não é um terço, não é dois quintos, não é três quintos, é dois terços. Em sessão é secreta. Olha que questão boa para a prova. Eu estou pensando também algumas questões da lei para vocês ficarem atentos. Eles podem colocar um terço, eles podem colocar sessão pública. E você falar assim: ah, tudo é público. Não. Aqui está escrito sessão secreta. Então a votação da remoção compulsória é secreta e dois terços quem que vai votar o Conselho Superior e eles podem colocar outro órgão qualquer é? Câmara de Procuradores não não é Câmara de Procuradores não é o Conselho Superior Câmara de Procuradores só é para vocês decorarem ou guardar isso é sempre um órgão de revisão se você tiver na dúvida ah, cabe recurso para onde cabe recurso para onde Câmara dos Procuradores. É um órgão de revisão. O Conselho Superior é um órgão de resolução. Vai aprovar seu estágio probatório. O Conselho Superior, se ele não aprovar seu estágio probatório, você não vai ter, você não vai ter o vitaliciamento. E aí, cabe recurso para onde? Para a Câmara dos Procuradores. Então, é um órgão de revisão à Câmara. Aqui, o órgão... De decisão inicial, conselho superior. Mas quais seriam as hipóteses de interesse público? Olha o 215. Tirar o promotor que é inamovível. Ele só sabe promovido ou removido. Muito bem. Interesse público. Reincidência em infração punível com pena de censura. Ele recebeu uma censura, depois recebeu outra censura. Aí ele vai ser removido. Exposição do membro do Ministério Público a risco de descrédito quanto às prerrogativas do cargo ou da instituição. O promotor de justiça aí que sai na rua, pelado, dá tiro para cima, vai embalada, balada, boate aí, enfim, briga. Acontece, né, gente? Acontece, anda armado aí, dá tiro no, no, no carro da polícia, sei lá, sobe em cima do carro da polícia, fica pelado. Tudo isso que eu tô já aconteceu. É, então. Remoção. Recusa por membro do MP de atendimento ao Procurador-Geral, Corregedor-Geral, quando em visita, inspeção ou correção. Pô, o Corregedor está indo lá na sua comarca, o Procurador-Geral. Você vai fazer uma recusa em recebê -lo? Não, é. Não vou falar com ele? Não, é. Isso aqui é um tipo de interesse público, O Corregedor e aqui também o Procurador-Geral. E descumprimento aos é 111, 3, 5 e 6. Já para ficar completa a nossa exposição aí. 111, 3, exercer comércio ou participar de sociedade comercial, não pode ser dono, né? de estabelecimento comercial não pode ser de um de bar, de restaurante, de boate, salvo se ele for cotista ou acionista. No caso, por exemplo, eu trabalho com bolsa de valores, eu posso ser acionista de empresa sem problema nenhum, sociedade anônima. Três, quatro, exercendo a disponibilidade qualquer outra função pública, salvo uma de magistério. Isso aqui é um grande problema, né? Porque eu só posso dar aula. É o que eu faço, dou aula, palestra, livros e assim por diante. Mas muita gente questiona que fala que é uma. Já que ninguém entra nisso, né? Uma porque colocou uma aqui, né? Mas enfim, uma de magistério, aí entra tudo também, né? Faculdade. Eu dou aula em um cursinho e, e posse. Mas enfim, que fala uma de magistério, alguns já estão falando que vão cortar isso. Ainda, dá, né? A gente pode, a gente dá, o CNMP, ele fala que a gente pode dar 20 horas semanais de aula, sem especificar onde. A Lei Orgânica fala que é uma. E aí hoje eles têm seguido o CNMP. Nessas 20 horas, durante a semana, você pode dar onde você quiser, mas só 20 horas. Eu dei o menos, eu dou 10, 12 horas, enfim, mas até 20, mas é uma de magistério. E cinco, político partidário. Isso aqui eu acho uma excrescência, tá? Isso aqui eu acho um absurdo, e muitos colegas acham, inclusive livros que eu tenho lido aí para preparar essa aula, inclusive, do próprio Fabrício Bastos, ele é o promotor do RIC, dá aula aqui para vocês, né, de e Coletivo. Né? Ele deu aula para vocês aí, né? Eu converso muito com ele, ele, também tem essa visão que eu tenho, exercer atividade política partidária. A gente está sendo cada vez mais sem, né, ficando sem representação, sem crédito no Congresso Nacional, porque a gente não pode ser eleito. Olha que coisa. Polícia, Tem de policial está no Congresso. Delegado, eu nem sabia, estou vendo essa briga do Bolsonaro com esses caras. Aí, tô, delegado Valdir, delegado Franquinho, delegado não sei o quê, Major não sei o quê. Já viram isso? A bancada da segurança pública tem tá piso lá. Tem promotor lá? Não tem. Tem juiz? Não tem. As nossas prerrogativas não estão sendo defendidas. Delegado, advogado, vão até a porrada lá. Então, enfim, por isso que eu falo isso aqui, tinha que ser repensado. Só essa luz aí para vocês, porque qual o problema de um promotor ser deputado federal? Ele vai largar o cargo, é. mas ele teria, claro, que se candidatar enquanto deputado, em, enquanto promotor, porque senão também não dá. Ele lesionera, não é eleito, aí, é, aí fica no limbo, né? Então, enfim. Mas essas três situações falam que ferem, violam o interesse público, enfim. Então, o 214 seria a única hipótese de remoção compulsória que. Violaria de forma legítima, legal, a inamovibilidade. Voltando. Então, cuidado com 214. Vitaliciedade. Cuidado, tem cara em imprópria, as pessoas têm errado. A vitaliciedade é após dois anos. Dois. Tem gente que acha que é três. Três anos é qual, Instituto? Estabilidade. Polícia. Defensoria Pública. Eu fui defensor público. Fiquei três anos certinho, foram os três anos para fazer a prática forense do MP, para fazer o MP. E graças a Deus deu certo. Como é que Deus escreve certo por linhas tortas? Eu tentei três anos MP, não passei. Eu passei Defensoria Pública, passei depois de oito tentativas, concursos públicos de modo geral, oito vezes passei para Defensoria. Só que na minha época a Defensoria pagava dois mil reais brutos. Aí depois subi um pouquinho mais para dois duzentos. Aí fiquei lá três anos como defensor, professor, e falei, não dá para ficar ganhando esse salário. É um subsídio, inclusive, bem, bem baixo. Nem era subsídio, foi subsídio depois. Mudou a constituição e tal. E eu fiquei três anos tentando. Primeiro ano, tentei MP, não passei. Segundo ano, segundo ano tentei MP, não passei. Terceiro ano, tentei MP, passei. E aí, foi exatamente o um ano que eu tinha os três anos. Porque se eu tivesse passado antes... O STF, o STJ, ele não aceita, viu, gente? Se vocês não tiveram os três anos na data da inscrição definitiva, desista. Não aceita. Não é na oral, não, tá? É na definitiva. Na inscrição definitiva, que é julho. Então, eles não aceitam mesmo. Teve um colega meu, que é promotor hoje, que tentou mandar de segurança, passou, conseguiu, ganhou liminar e no final o Supremo cachorro. Imagina, o cara já estava no centro de estudos. Está lá como promotor retirado. Só que no outro ano seguinte ele fez e passou também. Então, ou seja, ele estava estudando, conseguiu, graças a Deus, D Daniel, Daniel Ribeiro Costa, não sei quem conhece ele, foi colega meu de faculdade também, enfim, e acabou passando. Então, gente, não tem jeito. E a gente sabe quando tem que ser o nosso momento. Concurso de promotor de justiça não é fácil. Não é um concurso, gente, que ah, o cara é gênio, vai passar. Não, é o cara que estuda. É o cara que tem cronograma, tem disciplina, vem cá sábado fazer aula, estuda durante a semana. Ah, professor, mas eu não tenho tempo, estudo o tempo que dá. Eu demorei três anos, porque eu era defensor público e estudava e dava aula. Eu não tinha tempo. Enquanto outros passaram com um ano, com dois. Por quê? Porque estavam exclusivamente estudando. Então quem está exclusivamente estudando usa isso, que a chance de passar é maior, claro. E quem não está usa o tempo que tem. Eu usava domingo, feriado, carnaval, réveillon. Nunca fui no carnaval de Salvador, né? depois que eu passei, aí eu casei, aí que não fui mesmo, né? Enfim, aí a gente perde, né? Eu fui da meada, mas passei. Então a gente tem que programar, focar e ver o que, que você quer. Tem que ter paciência. Tem que ter que determinação. Uma hora você vai passar. Tomara que seja nesse, né Tomara que seja. Mas você, se não passar, tem que continuar. Porque tem muita gente que desiste. Tem muita gente que fala assim: ah, vou desistir porque ah, não deu. Você está três anos estudando, quatro anos estudando. Nossa, estou me sentindo velho já. Não dá. Não. Teve um concurso do MP que passou uma pessoa com 58 anos. Imagina, ele vai trabalhar basicamente o quê? 12 anos, né, 70 ou 75? Então, assim, tem que focar, tem que continuar e persistir. O concurso é isso. Não é fácil, para mim não foi fácil. Tem gente que fala assim, passei de primeiro, passei novo, 22 anos, sei lá, 23, 24. Não existe mais isso. Pelo menos no MP na magistratura, não. Pode ter outro concurso. No MP de Mídia não tem isso mesmo. Os caras pegam você do avesso na prova. Eu saí da prova, gente, esqueci o meu nome. A prova oral, eu saí dela, estava assim, em transe. Você sai daí e fala assim, eu preferi uma surra do que isso. Você se sente assim, no furacão. Então, é um concurso. Tem primeira fase, difícil. Segunda fase, difícil. A oral, difícil. E a de tribuna. Você sorteia um ponto lá e fala sobre ele cinco minutos. Sorteado. Imagina, você pega lá. Eu não sabia nada de ambiental direito. Eu falei, se eu pegar ambiental, literalmente, se fudeu, né? Porque eu vou falar o que de ambiental? Assim? Eu tem que enrolar. Falar os passarinhos, não sei o que, E aí, olha como é que Deus, né, coloca as coisas certas na hora certa. A minha dissertação de mestrado, que eu já tinha defendido, era sobre imputação objetiva nos crimes de colarinho branco. Aí eu falei assim, putz, 200 pontos. Aí eu pus a mão lá dentro, tirei, de certo sobre imputação objetiva. Sabe quando você acha que está sonhando? Aí eu olhei e falei: sabe os sonhos aqui? Eu olhei para o lado, olhei para os examinadores, porque você sorteia, você fica exatamente assim, no bancado. E eles ficam no U, já viram? É o salão vermelho do MP. É o salão vermelho, você vai fazer a prova. Se você chegar no salão vermelho, é bom sinal. Você está na oral. Então é um U que te contorna, os examinadores todos te vendo, o PGJ está na sua frente, te olhando, você sorteando. Tribuna e atrás de você o público. Aí atrás de você os, co os concorrentes, né? Secando, né? Vai errar, vai errar. Né? E aí e tá seu objetivo. Aí eu fiquei parado, assim, o PJJ olhou PJ para mim, falou assim, eu estou Cristiano o Jarbas na época, né? Hoje é o Toné, na época era o Jarbas, ele falou assim: eu estou Cristiano, o senhor precisa de algum tempo, assim, então tá? Eu falei, não, não. Eu vou, pode começar. Tá? Eu falei, não estou gente. Se eu, só, só se eu não me falar nada aqui, né? só se minha voz não sair. né? E aí, pô, está sendo objetivo, eu discorri, falei de Roxy, Jacobs, enfim, falei de todo mundo. Aí, até os examinador falaram, nossa, está bem por dentro desse tema e tal. Aí, eu falei: é, estudei bastante, né? Tem que ser humilde, tá, gente? Tem que achar, eles têm que achar que você estudou muito mesmo esse ponto. Mas eu estudei no mestrado. Mas, enfim, para não falar que é sorte. Até isso a sorte favorece quem estuda, né? Porque eu fiz mestrado, então me favoreceu. Até isso tem que ser humilde. É, estudei muito e tal. Ser é uma pessoa que corria atrás. Os caras, que bom, que bacana esse menino, né? Muito bom. Enfim, então, isso aí é importante. Na oral, você tem que demonstrar humildade. E também, quando a gente estiver aqui na oral, certamente vai fazer o curso. A gente tem que ter cuidado com o psicotécnico, tá? É, o, o exame de Rorschach. Que eu já falei com alguns aqui, né, que mostra algumas figuras tenebrosas para vocês. Isso aí é o um exame que realmente não elimina, mas te dá contraindicado. E aí, em vez de perguntar para mim sobre teoria dos elementos do crime, lá, pergunta sobre uma jurisprudência mais maluca. Então, assim, isso eles fazem quando você dá contraindicado. Esse exame de Rorschach que eles fazem com vocês, eles fazem antes da oral. E é um exame que você pode fazer antes. Você não precisa fazer lá no dia, né? Você pode ir no psicólogo fazer ele. Foi o que eu fiz. Eu fui antes, porque eu sabia que ia ter esse exame. Eu nunca tinha feito para voral a não ser de Defensoria Pública. E aí, nesse do MP, eu sabia que eles pegavam. Eles te mostram figuras, são mais de 60 figuras, que você tem que falar rapidamente. Ele te mostra, assim: que você está vendo? Tem outros exames juntos, só para vocês terem uma noção aqui. Esse exame de Rorschach é importante. Tá para vocês verem? Quem passar para oral, a gente, não deixa de consultar um psicólogo, tá? Eu fiz isso, deu certo. Olha só, olha esse exame, teste de Rorschach. Eles te mostram aqui umas das imagens de uma vez. Olha as figuras. Tá vendo as figuras aí? Tá vendo? Tem várias figuras de Rorschach, várias. Eu olho. E eles perguntam: o que, que você está vendo aí? A... Sabe o que, que você não. Eu já fiz o teste, né? O que, que você não pode ver? Porque esse exame aqui é um exame único, o psicólogo te orienta, e uma psicóloga vai aplicar. Você não pode ver entranhas humanas, entendeu? Tipo. É, ovário, é, sei lá, você não pode ver máscaras, máscaras, tá vendo máscara aí? Então, vocês têm que ser psicopatas ou não, né? Pois é, aí ela te dá uma orientação. Eu, por exemplo, falei, eu tô vendo gotas, folhas secas, tem que fazer isso, é. tem que... Olha isso aqui, por exemplo. Morcego você não pode ver, não. Aqui, ó, morcego, não. Não pode ver morcego. Aí tem que falar que tá vendo o que? Ah, tô vendo uma libélula. Estou vendo uma borboleta. Tem, é, porque no exame de Rochar que ele mede a sua intensidade de agressão. A sua intensidade de resposta. No júri popular, por exemplo, o advogado fala com você. Sou promotor, bandido, safado. Aí você fala o quê? Vai tomar no seu cu? Não, né? Aí você fala, excelência, por favor, que concheta. Me agrediu aqui, disso, disse, disse. disso. Claro que dá vontade de matar o cara, né? Mas isso aí, isso aí não pode ser um MP, ué. Você está representando a instituição. Então é isso que eles querem ver. Então esses exames, tem uns 60 figuras aí que tem. Tem umas que. Essa aqui, por exemplo. Duas pessoas conversando, dois animais em cima de uma árvore, de uma montanha, dá para ver isso? Depois que eu falei, dá, né? Mas dá também, né? Agora eu estou vendo aqui é, coração, estou vendo aqui estômago, trompas, intestino. Não. Então eu sei que é difícil aqui, por exemplo. Eu estou vendo a figura de um bicho, sei lá, um monstro. Você não pode falar essas coisas. Monstro, entranhas, bicho. Não. Isso aqui, gente, é bom você mostrar para a psicóloga para te orientar. Mas, enfim, aqui, por exemplo, muita gente faz tá vendo trompas. Então, não. E eles falam que. Não sei se eu, Porque o meu livro, eu, inclusive, não fiz propaganda, eu vou falar no próximo sábado. Meu manual de criminologia. Eu estudo de psicopata, psicanálise. Tem caído isso em prova, manual de criminologia. E o psicopata, ele é medido assim, porque o psicopata, sempre que te mostra figuras, o psicopata, sempre que ele olha para isso, ele vê, é órgão sexual, órgão genital. Então, o psicopata, ele é medido assim, o cara está vendo só trompas, vaginas, trompas, vaginas. Então, o cara está querendo crime sexual o tempo inteiro, o psicopata é nesse sentido que ele fica. Então, esse exame é um exame bem feito lá e eles fazem. Eles fazem esse teste de Rorschach com vocês e faz uma dinâmica de grupo. Na dinâmica de grupo, ele vê se você tem liderança, se você sabe escutar, saber sabe ouvir, é normal, aí é o bom senso. Você não vai sair atropelando. Porque a dinâmica de grupo também tem sempre aquele que quer aparecer mais. Não faça isso. Dinâmica de grupo. Ah, deixa que eu faço. Ah, não. Não, dinâmica de grupo, um fala, outro fala. Tem que ser. No MP, antes de entrar, tem que ser o mais normal possível. Você pode ser um maluco, um psicopata, né? Tomara que não passe a gente assim, né? Mas, enfim. Mas na dinâmica de grupo ali, tem que saber conversar. Esse é o problema, Ted Rochark. Porque esse aqui eu também vejo. Se você falar, tá vendo trompa, agora, estou vendo. Então tem que falar, estou vendo uma árvore com os galhos. Enfim, são essas coisas que vocês têm que ver nesse exame. Aí. Tem gente que tá vendo aqui, às vezes, rã, sapo. Ou alguns falam, só tô vendo um animal, assim, não sei qual, mas parece um animal, tem as patas aqui. precisa falar animal tenebroso, né? Escorpião, essas coisas, né? Fazer as é coisas mais assim. É, e. Enfim, então, esse é o exame de Rorschach. Olha lá, o morcego e tal. Esse aqui caiu para mim. Eles me perguntar o que eu tava vendo. Aí eu falei que... Estava vendo um lago com, refletindo é, nuvens num dia de sol. Aí eu olhei assim e falei, nossa. É. É, e vou te perguntar assim, qual é que você quer, você quer ser promotor de justiça? Claro, meus sonhos. Tem que falar essas coisas. Meus sonhos é ser promotor, não sei o que tal. Tanto é, gente, que na minha, no meu exame psicotécnico, o meu foi o mais indicado. Eu fiquei em segundo lugar na prova oral por causa da, dos exames, das questões, eu não estava em primeiro nem em segundo lugar, estava mais para trás, mas na primeira, na prova oral eu passei quase todo mundo. E aí o exame me ajudou muito, que o examinador pegaram mais leve, porque eles olham isso infelizmente. E inclusive o PGJ, né? falou assim que o a gente queria que você depois fizesse uma, é, décima aula de ser professor para os que passaram no concurso. Como é que você foi tão bem assim no exame e tal? Aí eu falei ah, tudo bem, posso falar a verdade? Falei claro, precisa falar a verdade. Eu falei, oh, eu fui no psicotécnico, fui no psicólogo, conversei com ele, fiz o Eu falei não é sério, eu falei é. oh, você não pediu a verdade. Aí ele falou eu falei, e onde que está que eu não posso fazer isso? Não tem lugar nenhum de vedando. Você pode fazer, você pode fazer uma terapia. Com a terapeuta lá você fala, eu quero saber sobre isso aqui. O que, que eu falo? É o direito seu para ser provado, é? Qual o problema? Tem que é eliminatório. Você não tá pegando questão de prova está pegando uma coisa que é meramente para analisar para ver o seu estado de espírito então pode e aí falei com ele tal então ele falou assim ó oh, que beleza que bom tal se você não conta isso para os seus alunos de cursinho eu falei não pode deixar né claro que não né gente aqui eu só pago para isso então vocês têm que saber porque eu fico muito triste e eu vi isso mais de uma vez pessoas excelentes sendo reprovadas melhores do que eu inclusive Pessoas que estavam comigo no concurso, que eram defensores públicos junto comigo, que eram delegados de Polícia Federal, que foram reprovados na oral. Porque no exame de Rorschach, em algumas coisas lá, deram contraindicado. E aí eles fazem de tudo para eliminar. E elimina mesmo. O examinador não é seu amigo. Vai com essa ideia que o examinador está ali para te aprovar, que não está. Ele está ali para te eliminar. Se você for muito bem, ele te aprova. E se tiver alguma vírgula para falar de você, ele te reprova. De alguma forma de reprova. A nota é arbitrária. Então, muito cuidado com isso daí. Vá por uma prova do MP armada, armado, saiba o que, que eles vão te perguntar. Isso aqui não tem problema de você fazer. Isso aqui não é errado, não é ilícito, não é legítimo. O administrado pode fazer tudo aquilo que não está vedado em lei. E isso não está vedado em lei. Inclusive, tem lá o exame psicotécnico e o psicológico lá que você tem que fazer. Então, é importante. Até para você fazer e ver, né? Será é que eu sou uma pessoa normal? Vai que você é um psicopata e não sabe, né? Tem tratamento. Psicopata é um transtorno de personalidade. Você pode, Você pode se tratar. Então, enfim, isso daí que é o exame. E tudo tá ligado. Olha só as coisas que aparecem em Rorschach: cabeça cortada. É, enfim, sim. Eu vi ali, a colega pôs a mão no rosto ali. Ela é uma boa promotora. Ela não teve nenhum tipo, que tem gente que olha assim que isso? Você não sentiu nada? Você achou normal? Quem põe a mão no rosto fica assim, é pessoa normal. Porque o, o psicopata ele olha para isso e não sente nada. Mas é um corpo sem cabeça, ou sei lá, o cara tá rindo ali. Tal. Enfim, então fiquem atentos com esse exame. Bom, voltando, aqui é bom que na teoria geral do para a gente falar de tudo, inclusive te preparar. Porque às vezes você sabe muito, igual essas duas pessoas um delegado uma delegada e a defensora, que não passaram, depois foram passar outros concursos, mas enfim, não passaram comigo, e tomaram tinta nesse teste de Rorschach, um e aí falaram comigo, nossa, eu vi um tanto de entranha, eu falei, nossa, eu falei, você não viu não? eu falei, até vi, mas não falei, aí ele falou, sério? Eu falei, é, ué, porque na prova lá, eles querem te eliminar, aí examinar, a psicóloga perguntou para mim, olha só que ponto que chega, se eu era casado, eu falei, eu tava sem assim, aliança, eu, eu olhei assim, falei, não. É eu assim, não, você é noivo? Falei assim, não. Você namora? Eu falei, não. Você tá ficando com alguém? Quase é que eu falei assim, você tá afim de mim? <laughs> aí eu falei assim, também não. Por quê? Porque ela pergunta isso na né, dinâmica de grupo, e aí eu vi que nas perguntas ela falava assim com a menina que tava noiva, a menina é noiva, foi com aliança, de noivado. Falou assim, ah, se você for para o interior, você é noiva que eu tô vendo, você vai levar o seu noivo? Ela falou, assim, ah, eu vou levar ele para ficar lá comigo e tal. O que, que ele faz? Olha como é que ela foi entrando no mundo dela. Aí falou, assim, ela é médico. Aí falou assim, ah, e aí você vai fazer o quê? Você vai arrumar algum lugar para ele trabalhar lá, no né, um hospital, poder ajudar, ser como promotor? Ela falou: é, vou ver se eu faço alguma coisa nesse sentido, ajudar ele. Aí ela falou, ah, você ajudaria ele mesmo? Aí ela viu que respondeu errado. Aí ela começou a tremer. Ela falou, é, não, sei, não, você falou que... E a gente com dó, né? Porque a gente estava vendo, isso ficou morrendo de dó dela. Aí ela falou assim: não, mas assim, não, você falou que ia ajudar, mas ajudar como? Você ia usar seu cargo, então, para empregar ele no hospital da cidade. Ela falou, não pensei bem. Eu falei, então você pensa em responder. Aí assim, a menina já ficou. Então você tem que criar, não sei, gente, um bloqueio. A psicóloga falou comigo, ela vai querer entrar no seu mundo, não deixe. Blinde o seu mundo. Blinde as suas fraquezas, suas feridas. Eu falei, não, beleza. Então eu fui blindando. O que eu vi que ela podia entrar, eu desviava, não sou obrigado ali a falar as coisas que são do meu estado civil, só que tinha que falar, o resto não. Tipo, quais são os seus gostos? Não, não te interessa, não. Eu falei, ah, eu gosto de esporte, ah, as coisas triviais. Ficar falando assim, eu gosto, sei lá, de bater em animais. Não, ué. Essas coisas ele não pode falar, eu gosto de amarrar gato, rabo de gato, não sei aonde. Não. Então, assim, você tem que saber. Blindar o seu mundo, porque ele vai falar assim com você, seja honesto, fale a verdade. Fale o que vem à sua mente na primeira vez. Gente, calma aí, ué. eu vou abrir meu mundo assim? Então tem que saber ali na prova o que você vai falar. Vamos lá, para a gente ir fechando. Vitalicidade, joga para mim. A vitalicidade é importante porque esses dois aqui são bem tranquilos, a vitaliciedade, todo mundo sabe, já falei dos dois anos, defensoria, três. Mas antes dos dois anos, você pode ser exonerado, porque não foi vitaliciado. E depois dos dois anos, você só pode sair do cargo como? Aqui, sentença judicial transitada em julgado. Isso aqui é muito importante. Enquanto eles não mudam isso no Congresso, eles estão querendo mudar isso no Congresso. Você só perde o cargo ainda que tiver matado, ainda que tiver estuprado, ainda que vai traficado e condenado, como trânsito julgado, com trânsito julgado no criminal, você não perde o cargo pelo motor. Olha o tanto que é forte a vitalidade. Você só vai perder o cargo se existir uma sentença civil que foi alcançada por meio de uma ação civil de improbidade, por exemplo, para tirar o seu cargo. Olha só os efeitos do artigo 15.3. Professor Bernardo, estou falando com vocês. O 15.3 da Constituição Federal, que é a perda do carro com sentença transitada no julgado, não se aplica a membro do MP. E nem para o judiciário. Porque a gente tem vitaliciedade. Se você matar, estuprar, roubar, você só vai perder o carro de promotor com a sentença transitada no julgado. Enquanto isso, claro, vai cumprir pena, vai responder tal, enfim, mas não perde o carro. Só pede quando tiver essa sentença com trânsito em julgado, que seria lá no Supremo. Olha o tanto que é forte a vitaliciedade. Guardaram isso aqui? Antes, você pode ser exonerado porque você não teve a aprovação do Conselho Superior no seu estágio probatório. Aí, ah, no caso, é outro problema, que você ainda não vitaliciou. E, por fim, irredutibilidade de subsídios. Claro, cuidado com os auxílios. Os auxílios não entram no subsídio. Auxílio... A alimentação, a gente tem de R$ 1.100. Ainda tinha esquecido do auxílio. Então, mais um pouquinho daqueles trinta e tantos mil, né? É, o auxílio alimentação tem R$ cem, o auxílio saúde tem dois, alguma coisa. O auxílio moradia foi cortado. Aqui em Minas temos esses dois auxílios só: saúde e alimentação. Rio de Janeiro tem auxílio livro e auxílio educação para os filhos. Então, é um pouco maior. E os auxílios não entram nessa irredutibilidade. Ou seja, os auxílios podem ser cortados, cuidado, e isso não altera a irredutibilidade constitucional. A irredutibilidade é nesses 30 mil aí. Nesses 30 mil, eles são irredutíveis. Você entrou no MP, gente, 30 mil você nunca vai ganhar menos de 30. É de 30 para cima. Você estava 35, é de 35 para cima. E assim vai. Agora, os auxílios não entram nessa conta do subsídio. Ok? Três garantias institucionais para quê? Para você bem exercer o seu cargo público sem interferência externa. Seja financeira, seja de gestão, seja de ordem, enfim. Essas garantias são para a sua independência. Exercer o cargo sem qualquer ingerência. Tranquilo?